Cala a boca, travessa. Vem aqui fora. Ô, seu idiota, o que você falou, irmão? Eita porra, eu aqui, idiota! Caralho, velho! Porra, vou denunciar. Tá um gordinho ali. Cadê? Cadê a polícia, porra? Vem polícia, cadê você? Ó, policial não vai dar nem bola, vocês querem ver o quê? Ó, olha só, hein, ó. Policial! Ô! O cara acabou de matar um ali agora, velho. Ele tá bem ali na frente ali, ó. Tá armado um cara ali. Aqui, vamos lá. Lá na frente lá, ó. Sai da minha moto. Aqui, ó. Tá ali na garagem ali, Quais as características? Como o indivíduo tá ali? Ele é gordo, tem um caixa, tava com a caixa na mão, tava com a roupa branca. Tava com a arma muito pesada lá, um fuzil. Positivo, obrigado pela denúncia, será verificado aí. Ok, mas se demorar e vai embora, senhor. Tá indo lá. Ela, eu sou cagueta, mano. Ó, ele tava com a caixa na mão, aquele cara da caixa lá. Vai tomando a cara já. Eu tirava print, já usando a AK-47 pra abordar, eu tirava print. Ah, não. A polícia tá muito mal de treinamento mesmo, não lê. O cara tá de AK-47 mesmo? Ah, não. Respeita o policial aí, porra. Vai pra ser abordado aí, irmão. Respeita aí, mano. A ação já acabou. Respeita o cara aí, respeita o cara aí, mano. Meu irmão, que foi, doido? Respeita o policial aí, mano. Tem que abordar o cara aí, pô. O cara tá mandando a mão. Rapaz, você já viu clicar a bota de AK? Não, é, tá errado. AK é arma de bandido, eu acho, mas. O cara tem que render aí, mano. Tá falando, velho. Mas tô ligado, mas aí o cara tá falando levantar a mão pra ter que levantar, né, mano? É policial, né, tio? Aí, ó. Ô, gordão, vem cá, me acompanha aqui, gordão. Chama ele que ele é seu amigo. Mas o cara tá falando um tempo, dá pra ver o nome dele ali. Vai chamar de gordão, é sacanagem. Não, mas aí é por causa da saliência da barriga, eu acho. É, mas tem nome também. Mas como é que tem nome? Ele ninguém sabe o nome. Olha lá, ó, ele tá mostrando a identificação lá. Sim, mas aí já é ofensa, ele poderia, né? Cara, não, aí eu falo. Quando você chama a polícia pra poder ajudar nessa coisa, ele não ajuda. Aí quando o outro vai lá e faz. Estão resolvidos aí, tenham uma boa tarde aí, pessoal. É, boa tarde. Obrigado. Boa tarde. Tá resolvido sim, o cara tá com a arma de arte aqui. Tarde, tá no... Viu, esses policiais tem que ficar lidando com eles o dia todo. É, deve ser por causa daquele fuzil que você tava na mão, por isso que ele veio aqui, mano. Sabe. Eu nem tô com fuzil. Não, o rapaz aqui que meteu bala. O gordão aí tá. Tá. Eita porra! Aí vai ajudar aí, aquele que dá ajudar aí, ó. Aí que dá pra ajudar aí, ó. É isso aí, ó. Aí, é isso aí que dá ajudar aí. Magrinho, onde você tá magrinho, cara? Parou a briga aí, rapaziada. Vocês estão ficando loucos, cara. É, cuidado, vai se bater, mano. Tá com inveja. Parou aí, rapaziada. Vamos ser amigo aí, mano. Não precisa dessa. Chegou de novo aí. Você tem que se bater, mano. Fica calmo. Para com isso aí, mano. Oi, seu policial. Tudo em ordem aí? Tudo discutindo aí, mas já parou. Tá tudo tranquilo. Putz, vou até saindo aqui, tem um correio pra fazer aí, valeu, rapaziada. Ô, polícia. É do Paquistão, é? Esse aqui acho que tá com carteira atrasada, viu? Tá andando de moto. Eu tô com carteira atrasada, irmão? Tá sim, seu polícia. É pra caguetar então? É? Aquele ali tá de GM Tô zoando, rapaz. É um rapaz, tá. Pensei que era pra meter o louco então também. Não, eu ia falar. Que senão você já ia ser preso com 50 anos aqui agora. Poxa, a gente viu bebendo aí em cima da moto. Ainda mais que eu vi alguém dando fuzilada em alguém aí, tá? Piorar, hein? Viu? Ah, não, duvidei. É só gelado, eu vou beber. Fala. Lembra da minha. Que pariu, mano. Como é que pode? O policial parou ali o cara e não prendeu, mano. Como isso, velho? Polícia. Tem nada. O que é? O que é que freou aí, mano? Tá vendo só a garrafa na mão aqui? Tá achando que eu sou o cachaceiro? Vai ficar me seguindo agora. Tem um idiota vindo correndo ali, vamos ver o que é. Ah, calma aí. Já ia passar direto.
Agora sim, minha casinha tá de boa aqui. Vamos entrar ali, mas deixa eu lembrar o que que eu tinha. Que eu não lembro, mano. Tá lá na minha casa lá as paradas e eu não lembro qual que é as paradas. Deixa eu ir lá, eu deixei até o motor ligado ali. Mano, eu não sei como é que tira essa garrafa da mão, velho. Que troço idiota, mano. Vamos lá em cima lá. Chegamos aqui na minha casita. Aqui no meu barraco. Quem lembra da minha casinha, do meu barraco? Tá aí, mano, aí, ó. Tá o chãozinho aqui, de boa. Sombra. Essa sombra não tem nada a ver, velho. Pior sombra que eu já vi na minha vida. Vamos aqui no... Onde que tava o baú? Tava no banheiro? Não, tava no banheiro. Não, tá onde meu baú? Ah, tá aqui, ó. Eu tenho aqui a parada e tem um meu baú aqui, que eu lembro que eu botei alguma coisa. Não, não é isso. É aqui, ó. Tenho dois celular. Tenho peças de arminhas, de airsoft, mais um celular. Tem uma Tec-9. A Tec-9, essa daqui acho que ela não sai. Tipo, aqui no servidor tem um negócio assim, se você toma umas balas e morre, acho que tem algumas armas que você não perde. Eu acho que essa daqui é uma. Eu acho, não lembro. Eu não sei se é essa aqui, ó. Tem uma M16 e tem uma Micro Uzi. O que eu tô pensando em fazer, mano? Eu tô pensando em fazer algo. Algo eu pensei, mano. Então uma dessa aqui eu vou pegar. E uma chave pro cofre. Tá, tem a Micro Uzi ali embaixo. E as balas já vem? Acho que as balas já ficam nela, né? Vambora. Tá ali as duas ali. Eu tô pensando em vender uma daquelas ali. Será que a gente consegue tirar um dinheiro bom, velho? Mas eu também tô pensando em pegar uns caras no meio da rua aí. Só que eu preciso de um parceiro. Sozinho fica ruim. Então o que eu vou fazer? Eu vou tentar, né? Aliciar alguém. Olha o gordão ali de novo, ó. É que não pode chamar mais de gordão, né, mano? Então olha a pessoa ali que não tá com o peso ideal. Eu não sou o dono desse veículo. Olha isso, mano. Cara louco da porra com cara de fuzil, mano. Ué, mano, que é meu carro? Eu não sou o dono. Lógico que eu sou o dono, porra. Ô, caralho, bugou a parada aqui, guys. Eu vou pegar um carro desse aqui também que eu ganho, velho. Um carro ou uma moto. Eu vou pegar essa moto aqui, ó. Essa moto aqui também é minha agora. Porque com a parada dessa casa, eu ganho um carro e uma moto aqui, né? Por esse tempo. Vocês podem ver, ó, que eu vou trancar, ó. Tranquei. Falou aí, mano. Conserta essas porra desse carro ruim aí. Calma aí que eu tenho que passar pra cá. Eita, nós, que motão do caralho, velho. Essa moto é top, hein, velho. Que isso. Mano, eu tô igual um idiota com essa garrafa na mão, velho. Ela não sai, não. Deve ter algum jeito pra sair. Vocês devem estar colocando aí, mas eu não sei, mano. E aí, tiozão da cueca de coraçãozinho. Fala aí. Então, mano, a parada é a seguinte. Ixi, tem um cara ouvindo ali, velho. Chega aí. Tá querendo ganhar um dinheiro bom aí, não, mano? Entende, meu. Coloca no bagulho. Ô, mentaliza sussurra aí pra ninguém ficar ouvindo. Não, ninguém tá ouvindo aqui não, tá de boa. Não dá pra ninguém ouvir não. Parada é a seguinte, tô querendo meter uma fita e preciso de alguém que disfarça aí a parada aí, mano. Tipo assim, disfarçar, tipo, do sentido, eu meto a fita, o cara vai tentar enganar a polícia, tá ligado? Aí eu tô tentando pagar uma grana foda aí pro cara, velho. É em torno aí de uns 15 pau, velho. Entendi. Tipo o quê? Bagulho como? O bagulho é o seguinte, eu vou tentar pegar uns caras no meio da rua aí, tirar a grana deles. É lógico que vai vir. Aí é o seguinte, aí tá ouvindo mais não. É o seguinte, eu tento pegar o dinheiro dos caras lá, tá ligado? A polícia vai vir atrás, mano. Eu preciso de ter uma outra pessoa pra tirar a atenção da polícia de mim, tá ligado? Daí seria essa pessoa, seria você, mas você tem moto, alguma coisa? É sim. Então, aí que tá, mano. Então, se você quiser, eu vou ali recrutar mais um carinha só. A gente vai fazer essa parada aí, velho. Só mais um carinha. Se ficar por aí por uns 5 minutinhos aí, eu já trago o cara aqui já. Você vai recrutar o cara? Se quiser, eu dou um salve em alguém aqui. Caralho, parceiro meu, de confiança. Caralho. É motão, mano. Pode ser, mano. Da hora, hein. Parceirinho, tipo assim, eu vou trazer um moleque que eu conheço, tá ligado? Você ficar chamando gente que não conhece, aí vai. Pode ser, pô. Pode ser, se tiver alguém já fica melhor. Dá um salve no parceirinho aqui. Demorou. Só mas, ele botar H. Ah, fala. Não, esclarece mais direito aí como é que vai ser esse bagulho. Não, para tipo... é o seguinte, vai ser. E aí, irmão? Perdeu alguma coisa aí? Bora no apartamento ali rapidão. Pô,
Porra, de cuequinha nas minhas costas, caralho. Aí vai ser o seguinte, vai dois, né? Vai eu e um mais um na moto aqui, nessa moto mesmo. E o outro vem atrás com a moto. Caso aconteça alguma coisa, essa pessoa de trás que tá sozinha, ela tem que chamar a atenção da polícia, tá ligado? Ela chama a atenção da polícia aí, e a gente consegue roubar os caras de boa por aí, mano. Mas aí, vai vir muita grana pra esses caras aí. Esses caras não tem mania de guardar dinheiro não, tá ligado? Você quer assaltar os caras na rua? Exatamente. Foi uma pessoa específica? Não, específico? Não. Aleatório, exatamente. Assim, são os caras que a gente vê que tem dinheiro, tá ligado? A gente vai e manda abordar e já era, velho. Passa o rodo, velho. Entendi. Mas tipo assim, você tem arma de fogo, alguma coisa assim? Tem. Minha já tá aqui já. Então abordar. Tipo, então. Só preciso de um cara aqui que é ele que vai recolher o dinheiro e as paradas tudo, tá ligado? Eu rendo, o cara vem, já era, recolhendo tudo. Já conhece o cara? Amigo aqui já. Conhece. Demorou, então. Onde que a gente pode ficar pra esperar ele? Deixa eu puxar só meu carro aqui na garagem. Bora aqui, ali. Eu vou lá buscar ele. Nós se encontra lá no apartamento, tá ligado? Os apartamentos lá. Aqui, aquele grandão ali? Onde é o grandão lá, grande. Onde tem essa moto eu ali. Eu tenho uma casa lá, nós se encontra lá. Pode que eu também tenho uma lá. Deixa eu botar você aqui. Vou puxar meu carro aqui e buscar ele lá. Demorou, vou lá. Demorou, guys. Vamos ver se vai dar certo isso aqui, hein, velho. Ah, vou ganhar um dinheirinho a mais, né, mano? Já cansei de roubar o cara ali, os caras na mecânica, agora vamos roubar na rua, mano. Vai dar certo isso? Eu não sei, eu tenho uma garrafa na minha mão que não sai, mano. Acho que eu sei como é que eu tiro essa garrafa. Então deixa o cara chegar aí, que assim que tudo der certo, vai estar tudo errado, tá ligado? Então já volto. Já moto aqui. Mano, alguém tentou roubar minha moto, velho. Minha moto veio parar fazer o que aqui, velho? Minha moto tava ali em cima, deixei parada aqui, velho. Caralho, minha Oxi. Moto... Que loucura, velho. Caralho, alguém tentou roubar bonito. Cadê o irmão aí? Você tá vindo já? Tá vindo já. Tá de boa então, filho. Aí, agora sim, agora vai dar pra ir com essa moto. Na verdade, é bom ir em duas motos, né, mãe? Três motos... Não, ele vai deixar só a moto parada, só. É só pra chegar aqui com condução, tá ligado? Tem, parceirinho. Fala, meu patrão. Acho que é melhor, tipo assim, então vai duas motos, tá ligado? Dois vai em uma, né? E um vai sozinho aí. Porque três motos, acho que não. Você mesmo. Ele vai ficar aí. Só vai pra trás, tipo assim, condução pra chegar até aqui, tá ligado? Sim. Vai ser essa moto aí. Alguém vai ter que ser o piloto. Sua mesmo, você é bom de fuga, né? Não, então, aí que tá. Alguém tem que ser o piloto, né, mano? Eu vou abordar os caras aí, né? É bom eu ficar na traseira, né? E alguém vai pilotando. Quem é bom aí, dos dois aí, que é bom da fuga? Você é bom? Ele vai ser. É ele. É ele. Boa. Mecânico? Chamei não, amigão. Você chamou? Eu não. Tá bom. É que é mecânico caseira, Rapidex. Puta que pariu. Porra é essa? Então vai ser ele, então. Vai ser na moto dele, então. Pode ser? Vai ser na moto dele, mesmo? Demorou. Vai lá na moto dele, então. Vai, vamos lá. Vambora, galera. Vai começar aí, mano. Salve. Demorou. Mas essa aqui já tá de boa, né? Pra pegar os caras, né? Já, dá bom. De boa, então vambora. Ô, caralho, liga, foi, mano. Eita. Tá. Seria bom uma dessa daqui, ó. É, então, tem uma dessa aí, mas acho que não vai ser necessário não usar, velho. Só em caso de... Extrema emergência. Exatamente. Pode puxar aí, patrão. Pode ir na frente. Viu o cara aí, já pode parar ele que a gente já desce. Vambora, guys. Demorou. Aqui a gente vai repartir os paradas, né, mano? O cara tá indo de cueca, tá ligado, velho? Demorou. Patrão, mano, eu tô achando que esse cara é grande aqui, hein, mano. O cara chamou tu de patrão, velho. Do nada, velho. Abordei o primeiro cara e o cara já é patrão. Que porra é essa? Carrão assim, é bom parar, mano. Mas só que tá muito perto da polícia aqui. Vamos ver. Quem vai ser nossa primeira vítima, mano? Então, não sei se ele te falou, mano. Eu vou abordar, você vai recolher as paradas, tá ligado? Ah, pode ser, então. Eu gosto. Receber as paradas, tanto que é bom ganhar parada. Exatamente, mas depois a gente vai dividir, caralho. Claro, pô. Ah, aqui eu sou parceria do chefão ali, mano. Tô na atividade sempre. Pode crer. O cara é chefão, não vou perguntar de que é não, velho, mas... Deve ser chefão de alguma coisa aí, o cara, velho. O cara tem uma abóbora na cabeça, mano. Polícia, cuidado. Ah, não. Vai embora, seu caralho, tio. Costa não, tio. Meu Deus do céu. A gente não fez nada ainda, já tava dando ruim, velho. Ô, boa, garota. Isso aí, mano.
É isso aí, tio. Ah, hoje não. Não, pô, hoje tá não, doido. Hoje não, hoje não. É isso aí, vira aí já, que já tá atrás de nós aí. Vira de novo, de boa. Já vira aí na direita de novo. De boa, já perdeu nós, já foi reto, não sei porquê. Isso aí, mano. Boa, boa. Vai por aí não, que você vai pegar aí de frente. Aí você vai pegar aí de frente, caralho. Você tá indo pro lado deles. Ah, lá eles lá passaram lá. Calma, cara. Isso é psicologia reversa. Ah, pode crer. É isso aí mesmo, tá certo. Eles sabem que eu não vou por lá. Aí eu faço o quê? Vou vai por lá. Vai por lá, exatamente. Cadê seu parceiro? Já pede aí pra ele contar, tá? Já tô chamando ele, já tô chamando ele. De boa, de boa. Ah, a gente trabalha com isso, né, cara? Ah, pode crer, pode crer, mano. É que esse cheio de abóbora aqui tá me deixando doido já, achei que ia ser peso. Pode ficar tranquilo, essa matrícula. Caralho, já fala assim, pô, você entra sem fazer nada ainda, mano. Vambora, vambora. Vamos ver se a gente acha. Por aqui tem polícia, isso que já deu ruim. Caralho, tu é maior breca de viatura, hein, viado? Não, nem começou o bagulho e já vem polícia. É, eu sei lá, mano. Então, você viu? Vai entender. Sei não, hein. Tô meio suspeito, mano. Uma fuga sem vídeo, mano. Vamos lá, qualquer um que tiver aí, mano, você vê que tem. Deve ter dinheiro na mão, a gente para. Acho que isso aí não, mano. Isso aí tá meio idiota, hein? Acho que é meio idiota isso aí. Então, né? Ali, ó. Ô, parceiro. Caralho, chefão. Caralho, o cara chegou batendo assim. Ah. Mano. Que acho que ele vai entrar aqui ali. Tá muito mano. Perto da prefeitura, né? É, aqui é muito. Sei lá, velho. Tem que ser mais lá pra dentro mesmo. Só que é mais arriscado, né? Essa cidade tá perigosa, mano. Um monte de gente mexendo com coisa errada aí, você já viu? Já, mano. Ainda bem que eu não mexo com isso. Aí, irmão, aí, irmão. Aí, vai. Olha que florido. Aí, irmão, pode levantar vai. Aí. Vamos aí, ó. Levanta a mão já, vai. Levanta a mão. Corta aí. Mete o louco, não. Mete o louco, não. Você aí é blindado, você não é blindado. Levanta a mão. Como levanta, mano? Porra. Levanta a mão, amigo. Tá vendo? Escutando o amigo, não? Quer tomar tiro? Vai lá, já rende ele lá, Mentaliza é filme. Rende lá, ô porra! Você vai tomar bala, idiota! Você vai tomar bala, imbecil! Levanta a mão logo! Levanta a mão, acabei de entrar, mano. Levanta a mão, te perguntei não, irmão. Eu não vou falar de novo, não. Aí, vai lá, ó. Mete o louco nele. Agora passe 5 mil que tá no seu bolso aqui que eu tô vendo, vai. Você deve ter 5 mil nesse bolso aqui. Cara. Eu tenho bem mais até. Não, manda tudo, eu tô vendo que você tem mais. Tem mais. Eu mete o louco não, mete o louco não. Não ver não. Aí, eu acabei de ver aqui, ó. Tu tá com dinheiro sim, vai. Passa a grana aí. Mete o louco não, passa logo o dinheiro. Vai logo. Mete louco não, truta. Eu vou dar um tirão no seu pé. Vai tomar um tirão no dedo pra perder. Vai logo, irmão. Vai. Passa o 5 logo. Vai, então. Anda, mano. Anda. Vamos, parceiro. Passa o celular também. Passa o celular também. Passa, mano. E manda o dinheiro todo que tá nesse bolso seu aí, que você tá com o bolso cheião. Vai, mano. Tá pegando tempo pra caralho, filho. Vai, meu irmão. Vai, cara. Não mete o louco de chamar a polícia, não, hein, seu merda. Se eu ver o pintando um ali, eu descarrego na sua cabeça já. Puxa o celular dele já. Passa reto. Bora. Vamos. Mete o pé. Bora. Vai pra casa do caralho, tiozão. É foda, mano. Quando vocês entrarem no serviço, vocês têm que ler a regra. Teve ótimo. Esperar o patrão aí. Demorou. Vamos aí, patrão. Vambora, tio. Já deu certo a primeira aqui. Esse cara comédia, dando pimposo desse jeito. Deixa quieto. Achei que a gente nasceu ontem. Então, capaz. Ele deu sorte que a gente veio de moto, mano. Quando eu venho de carro, eu sempre pego a roupa desse cu aí. Pega um caminhãozinho, pega a caixinha. Opa. Caralho. Opa. Esse aí passa reto. Passa reto do pé. Vai ter região pra dentro da cidade aqui, a gente. Botar gasolina? Acho que sim. Você conseguiu pegar o celular do cara lá? Pegou, patrão? Não, ele falou que tava assim, aquele otário. Eu acho que eu vi o celular na mão dele. Então, eu acho que eu vi com o celular também. Aquele safado. Deve ter botado no brioco, ninguém viu. Certeza, aquele tijolinho. Ele devia ter dado um tiro no pé dele pra ele aprender. Deixa que é. Ia ser o quê? O oitavo pé hoje, ô patrão? Caralho. Oitavo ou sétimo pé que você ia fazer lá? Sei lá, acho que ia ser o décimo. Nego gosta de tirar a cutícula. Aqui é manicure na bala. Esses caras sem roupa é foda. Então, tem que pegar um cara com a roupinha, né? Esses dois aí. Valeu.
Aquele cara tá com um bonezinho bem estiloso, hein? Tá achando que tem dinheiro, patrão, hein? Aquele bonezinho ali, ó. Mas ele tá parado há muito tempo ali, será que... É polícia, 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 deixa quieto, atrás de nós. Polícia lá no morrinho, atrás de nós lá, velho. Deixa quieto, filho. Aí, parceiro, encostou, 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 parou, mete parou. Doido, vem não, aqui, vem cá, doido, vem pra não. Cá. Vem pra vai, cá, levanta vem a mão, cá, já, levanta a mão, vem pra cá. Levanta a mão, vai, rápido. Entra aqui no bequinho, vamos. Vem pro beco, vem pro beco, aqui, vem pro beco. Vamos. Rápido. Vai, parceiro, passa pro beco, entra, anda, porra. Aqui, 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 aqui. Vai, irmão. Entra, vai rápido, vai. Vem aqui, vai. Anda, pra cá. Desce aqui, ó, desce aqui, irmão. Tá metendo louco, hein. Vai. Anda, comunicação cortada. Desce portada, logo, hein? Irmão. Tenta entrar gracinha. Encosta. Ele sabe, ele sabe, vai. Tá na parede lá, amigo, lá embaixo, rapidão, mano. Desce, moleque. Vamos, parceiro. Que isso? Pô, esse moleque tá de tiração, dá um tiro no pé dele, de mano. Parou de andar. Mentaliza F1, levanta a mão na F1, vai, na F1. Rapidão, vai. Aí, pega tudo. Aí, passa essa grana que você tá no seu bolso aí, vai. Rapidão. Celular vai, também, não, celular não, também. Vai. E o celular também, vai, se adianta. Passa vai, amigão, tudo, vai. Tiozão. Passa aqui. Tudo. Vai. Tá de boa. Tá ficando a contenção aqui em cima. Tranquilo. Só não fica muito exposto. A polícia vem ali, já era pra nós, mano. Pra passar tudo, parceiro. Pra passar tudo. Tudo, ô palhaço. Vai, moleque, viu o dinheiro logo, cara. Mano, eu vou contar até três pra tu, moleque. Só 3 segundos eu vou te dar de vida. Ih, um, vai ser o quarto. Dois. Três. Vambora. Mete pé. Bora. Preta. Ah, por causa do cara quer ficar enrolando nós, já era. Passou o rodo. Meteu o louco. Ficou fazendo horinha, mano. Dá nisso aí, mano. Pode puxar, patrão. Ah, sem tempo pra comédia, velho. Sem moral. Também. Sem tempo. O cara tá dando de doido. Então, quer pagar de doido. Eu acho que negar isso aí, você nunca faz isso na vida real, né, mano? Isso aqui é um jogo. Polícia, cuidado, polícia. Nossa, a policiazinha ali, só do lado, pertinho do que aconteceu, mano. Novamente, não faça isso nada na vida real, né, mano? Isso aqui é um jogo, tá ligado? Apenas um jogo. Na vida real, você é um idiota, você fez uma merda dessa, né, mano? Aliás, você vai ser preso, Já adiantei, né, patrão? A vida inteira na cadeira. Bora, encosta, boy. Parou. Ah, que é isso? Encosta aí a mão na parede, vamos aí. Tá muito fácil. Vamos pra cima aí, com a mão na parede rápido. Levanta a mão. Levanta a mão, cortada. Vai. Passa logo tudo. Aí, passa o dinheiro aí. Fica de olho em cima. Esse dinheiro que você tá na mão aí, manda o celular também, vai, rapidão, já se adianta. Vamos, atividade. Adianta pra não falecer, vai virar finado rapidão aqui já. Vai rápido, você é muito curioso. Vai, amigão, se adianta aí que eu tô sem tempo pra tu já, hein. Passa reto. Vai rápido, mano. Vai, amigão, se adianta aí. Ó, o cara já se parou, hein. Aí meteu louco, hein. Ah. Aí meteu louco, vai. Vamos no cara da saveira ali, ó. Bora. Vamos ali, mano, saveiro. 21304 aí, ó. Tá, de mim, tiver assistindo aí, ó, já pode dar banho, hein. 21304. Vou nem cortar do vídeo pra vocês verem o que acontece de vez em quando aqui. Ô, carai! Nossa senhora, caí. Segura forte aí, pô. Ô, parceiro, segura. Eu esqueci, mano. Eu tava com a arma na mão aqui. Pode pegar na cintura, pega na cintura, não dá nada não. Não, pega na cintura não. Tem negócio aí atrás pra segurar. Vamos pro patrão, pode tocar o barco. Ihá, caralho! Agora tem aquele carro ali, ó. O carro tem os caras caindo aqui, não. Polícia na frente aí, polícia, cuidado. Polícia ali, de boa. Tá com a parada aberta. Caralho, a polícia com a parada aberta lá, mas eles não viram, não? Tá muita polícia aqui, ó. Outra Rocan. Porra! Eita! Que isso, velho? Caraca, você viu, né? Meu Deus do céu. Cara, eu tô na contramão mesmo. Caralho, mano. Parece que é doido esses caras, tio. Isso é lag, guys. Você viu, tá muito cheio. Aí acontece isso. Olha o tanto de gente na parede ali, velho. Nossa, caralho, senhora, ali tá cheio, mano. Na parte de cima ali, tem um cara ali, ó. Vamos lá. Vai. Ali, ó. Da moto. Vai, irmão. Desce da moto aí, encostou, tiozão. Encostou, parceiro. Encostou. Vai logo. Desce da moto, vai. Desce. Vai, porra. Tentar, vai. Sai da moto, o cara tiozão. Tá dormindo na moto, né? Possível. É foda, mano. Fura o pneu e vaza. Vamos furar o pneu e vaza, vai. Vai. Vamos furar o pneu e vazar, mano. Não quer matar? Fura o pneu dele. Pronto, vambora. Ha. Calma, caralho.
Aí, caralho. Aí, é, caralho. Porra! Desce, desce, desce essa porra. Vai logo, vai logo. Seguinte, vocês podem me roubar, ó. Vocês podem me roubar, mas a carteira tá vindo pra matar. Não, nada não. Quem vai vir aqui? Não, nada não. Só... Levanta a mão logo. Comunicação vai, tá cortada. Agruza, comunicação mano. Cortada. Agruza, comunicação cortada. Levanta logo. Porra. Cala a boca, vai, levanta a mão. Aqui é a Grove, mano, mas ó. Cala o problema é seu que eu te perguntei, passa logo nada, tudo. Não. Meu Deus do céu. Quero saber não, você vai passar tudo essa porra, quero saber. Ah, meu jogo travou, velho, olha isso, mano. Ah, velho, é foda, guys. Agora a porra do jogo volta, mano. Vai pra cá do cara, agora cadê os caras que tava aqui, mano? Já era, foram embora. Estão ali embaixo, quem é aquele cara? Ah, o cara que foi roubar tá ali embaixo, mano. Porra, e agora, mano? Cadê os caras que tava comigo? Sumiu já, ó. Vazaram, mano. Olha a merda do caralho que deu. É foda, mano. É, aí fica difícil fazer RP, mano, assim. É por isso que vocês estão vendo um MTA só sábado e domingo, velho. Como é que eu vou fazer uma parada dessa? Aí dá uma açãozinha, tô no meio da ação, puf, cai o jogo. Aí já era, pô. Quebra todo o RP, mano. Porra. Então é isso aí, espero que vocês tenham gostado do vídeo, comenta pra fazer algumas açãozinhas aí. Deixa aquele like, compartilha, valeu, falou. E eu já nem sei onde tá os caras, velho. Sumiu todo mundo, velho. Então, valeu, falou. E fui, mano.